Boa tarde a todos. Vamos iniciar então o momento que estava previsto para a gente falar sobre um pouco sobre realidade virtual no contexto da inserção dessa tecnologia na fisioterapia. Então, eu sou da área de saúde, sou fisioterapeuta. Vocês podem me chamar depois, quando vocês quiserem, no momento da discussão, depois, se quiserem entrar em contato, podem me chamar de Josi. Né? Meu nome é um pouquinho maior do que isso, mas eu atendo muito bem por Josi também. Estamos sendo abençoados. Né? A chuva está ficando forte agora, mas nada há de acontecer para atrapalhar na nossa apresentação. Então, quando me fizeram um convite, ao qual eu agradeço logo de início, um convite bastante intrigante e inusitado para mim, porque é a primeira vez que eu estou vindo para esse evento, um evento bastante diferente daqueles clássicos que a gente está acostumado a subir nos palcos da ciência, tá? Mas eu estou curtindo bastante esse desafio de estar aqui com vocês. Então, vamos falar um pouco sobre esse tema. Quando me pediram para falar sobre isso, né? Isso traz um pouco da nossa experiência dos últimos anos. Dentro do contexto da ciência, não foi trabalhando com tecnologia, desenvolvendo tecnologia, que eu comecei. Inclusive, me pediram para falar brevemente sobre um tema que eu diria que é um tema surpresa, né? O tema central, então, desse evento e da palestra que a gente vai apresentar agora, dessa nossa aula, é tecnologia. Eu trouxe aqui alguns elementos da tecnologia, inclusive no próprio site do evento, a gente traz esses elementos, né? Universo digital, criatividade, empreendedorismo, inovação e ciência. Esse nosso momento é, então, dedicado à ciência, dentro do aspecto da tecnologia, até para justificar o palco no qual a gente está. E aí a surpresa, né, o tema surpresa é para contextualizar a nossa participação aqui, inclusive o que foi que gerou a chegada até a minha pessoa, né? Que é a questão da mulher na ciência e da mulher na tecnologia, tá? Trago aqui uma construção, na verdade, um parafraseamento que eu fiz, né? Inclusive isso está no site do Prêmio para Mulheres na Ciência. Então, a gente tem ali: as mulheres contribuem para a ciência contribui para o mundo precisa de ciência e a ciência precisa de mulheres. E aí, dentro desse contexto de ciência, eu trago também a tecnologia. E se a gente fala em tecnologia e ciência, no Brasil e no mundo, a gente ainda tem uma participação predominantemente masculina, principalmente no âmbito das engenharias, das ciências exatas, das agrárias, por exemplo, grande parte do público que a gente tem nesse tipo de evento. E aí, por que que eu estou trazendo essa questão, né? Hoje eu sou uma mulher que está na ciência há alguns anos, há menos anos na ciência envolvendo essa tecnologia. E aí, eu fui chamada para esse palco da ciência, principalmente mediado pela minha premiação para Mulheres na Ciência. Isso foi no ano de 2011. Não sei se vocês conhecem esse prêmio, ele é extremamente bem conhecido no nosso país. Voltando para o Brasil, eu tive uma experiência de pós-doutorado no exterior. 1 ou 2 anos que eu voltei para o Brasil, eu fui contemplada com esse prêmio, que é um prêmio da Academia Brasileira de Ciência da Unesco, juntamente com a L'Oréal Brasil, o Para Mulheres na Ciência no Brasil, e a mesma edição em vários outros países, e um mundial com pesquisadoras sênior, né? O nome já está dizendo, são somente pesquisadoras mulheres que podem ser contempladas, e aí, na verdade, o título que é recebido é de laureada, quando, né, a gente chega a esse momento aí. Foi uma grata satisfação, um pouco tempo depois de retornando para o Brasil e assumindo meu cargo de professora na Universidade Federal de Sergipe, né? Sou aqui do estado vizinho da Bahia, nordestina, mulher na ciência, na tecnologia, e aí pediram para falar um pouquinho sobre isso, considerando os dados históricos que nós temos, né? Então, brevemente, se a gente falar dos Estados Unidos, coisa dessa última década, já se chegou a 50% de cargos que são ocupados, né, nos vários setores produtivos por mulheres, quase 50%. Mas apenas 25%, cerca de 25%, ocupam cargos dentro da ciência e da tecnologia, principalmente no que tange à gestão. Se fala de comunidade europeia, mulheres, dentro da carreira acadêmica, ocupam cerca de apenas 30% dos casos no início da carreira. No final da carreira,
apenas 10 a 15% dos cargos permanecem, né, porque elas vão desistindo ao longo do caminho. Se a gente vai para os dados de 2010 no CNPq, a gente tem hoje praticamente um equilíbrio numérico, um equilíbrio quantitativo entre pesquisadores, homens e mulheres no Brasil. Só que ainda permanece, se considerando todas as áreas em conjunto, mas ainda permanece uma desigualdade nas áreas clássicas, já conhecidas por como predominantemente masculinas ou femininas, como essas que eu acabei de citar. Tá? Então, eu trago isso aqui para vocês. Né? A nossa atuação ela não é somente universidade, não é somente ciência, então, a gente tem todos os papéis, e aí eu misturei aí papéis que são... da ciência, que são da docência, que são da gestão acadêmica ou da gestão profissional, misturado um pouquinho com a minha vida pessoal, com a minha vida familiar. Tá? E aí aqui eu trago a questão dos filhos. Né? Só achei uma figurinha mais apropriada para fazer essa montagem com um bebê no colo. Aí eu arranjei uma bonequinha e coloquei minha filha. Eu tenho um casal, hoje, com 4 e 7 anos. E aí a gente tenta conciliar essa vida com todos os hobbies e tentando se manter produtiva, pesquisadora, PQ, do CNPq, há alguns anos, né, depois desse retorno ao Brasil, assumindo o cargo na universidade. E aí eu trago uma das minhas maiores produções, tá, que é produção de vida, quando eu já fazia produção científica. E todo mundo diz que atrapalha, atrapalha sim, mexe bastante com a gente, até a gente se reorganizar, reorganizar a rotina, reorganizar a mente. Mas é preciso focar, se você quer persistir no sonho, quer persistir na missão. Eu costumo dizer que é uma ação missionária, né? Quem não gostar realmente não permanece. E a vontade não prevalece. Então, tem que gostar muito, tem que ser missionário para fazer valer todos os desafios, especialmente considerando, inclusive, o momento atual que a gente passa do ponto de vista político-financeiro no nosso país. Especialmente no que tange a recursos para provimento em tecnologia, né? Na pesquisa relacionada à tecnologia. Isso se torna um pouquinho ainda mais complicado, extremamente desafiador, mas enquanto há chance, há esperança, e a gente persiste fazendo, tá? Ali eu trago, né, fiz uma remontagem da figura lá dos vários braços, né, quando a gente assume papel de mãe, educadora, dona de casa, que dança fora, que pinta a unha, e que aí vai, orienta os alunos de graduação, de pós-graduação, coordena projeto, apresenta, representa, e faz gestão, e etc, etc. A gente às vezes dizem, tem um clone, tem uma irmã gêmea, tem vários braços. Essa é verdade, eu tenho vários braços, e aqui eu trago um pouquinho da nossa árvore mais recente, que são os nossos alunos de iniciação científica, mestrado, doutorado e pós-doutorado, e pessoas colaboradoras, que eu trago aqui como uma árvore, que é a árvore que dá sustentação para tudo que a gente tem produzido nesses últimos anos de ciência, que a gente traz para a comunidade brasileira e para a comunidade internacional. Tá? Então, tecnologia, né? Eu sou fisioterapeuta, estou trazendo um tema de inserção na fisioterapia. E como é que é a história da tecnologia? Será que a gente faz tecnologia em fisioterapia basicamente utilizando realidade virtual? Né? Jogos? Na verdade, a gente tem, tem tecnologia na fisioterapia, na área da saúde como um todo, de uma forma bastante ampliada. Mesmo que a gente não se proponha a desenvolver, a testar, a aplicar e a validar, a gente faz isso, no mínimo, de forma profissional. A partir do momento que você se utiliza de equipamentos e da tecnologia, das suas mais diversas formas de expressão, para avaliar, para tratar, evoluir e acompanhar e dar alta para pacientes. Então, a nossa própria prática clínica ela é totalmente permeada, nos dias atuais, por uma série de tecnologias que nos são entregues para um uso técnico que viabiliza muito e facilita todos os processos de acompanhamento dos pacientes. O que acontece é que a gente sempre, né, desde a minha época da graduação, principalmente quando eu comecei, né, montei o meu próprio laboratório de pesquisa, o nosso ambulatório de pacientes crônicos. Nós trabalhamos com pacientes com dor crônica e pacientes com sequelas por lesões neurológicas, principalmente do sistema nervoso central, que é um dos focos da aula de hoje. Foi quando eu voltei para o Brasil e aconteceu
a novidade para mim, que além de trabalhar com isso, a gente começou a desenvolver, né? Que foi exatamente essa questão da realidade virtual. Então, nossa prática clínica, ela é totalmente permeada pelo uso da tecnologia. Aqui eu estou trazendo simplesmente algumas imagens do que a gente tem no nosso ambulatório e no nosso laboratório de pesquisa. Então, não sei o quanto que isso é familiar do público que está aqui hoje. A gente tem termografia, algometria, vários aparelhos de eletroestimulação, eletroencefalografia, eletrocardiografia, eletromiografia, é muita FIA, né? E muita IA. Algometria, acelerometria, eletrogoniometria, como eu falei, são muitas IAs. Então, são coisas que, tecnicamente, a gente aprende a mexer, a manipular e termina aplicando para avaliar, reavaliar e tratar os nossos pacientes, né? Às vezes, até de um ponto de vista mais, mais micro, a possibilidade de tirar tecidos desse paciente, né, pele, coleta sanguínea e analisar células que estão lá dentro e como é que os processos de tratamento influenciam nessas células. Tá? Então, a gente tem tudo isso aqui no laboratório, um pouquinho mais, mas até então, no começo, era aquela coisa técnica de aprender a utilizar e vamos utilizar a nosso favor. Né? Até que veio a possibilidade, sumarizando, de trabalhar com a realidade virtual, que foi uma coisa realmente mais recente, como eu coloquei para vocês, e nasceu de uma interdisciplinaridade. E eu acho que na tecnologia, boa parte das grandes ideias e das novas ações e inovações, independente de serem tecnológicas, né? Mas das inovações no sentido de trazer algo que realmente é novo, elas nascem, e eu acredito muito nisso, da interdisciplinaridade. Nós não seríamos, obviamente, capazes, né? Não sou formada na área de tecnologia, então não seria capaz de fazer o desenvolvimento, a criação. Mas a gente precisa pensar na finalidade, né, que é chegar no paciente da forma mais adequada. Então, isso realmente, esses saberes, esse cruzamento de saberes, ele se faz realmente imprescindível. Tá? Então, sumarizando, a gente vai falar sobre realidade virtual, brevemente sobre jogos regulares e serious games, que é o nosso ponto, é o que a gente está fazendo. Realidade virtual em neurologia, quais são as experiências do nosso laboratório, do LAPENE, Laboratório de Pesquisa em Neurociência, que é a nossa área de formação, e algumas conclusões e perspectivas, abrindo, inclusive, para uma possível discussão com vocês. Tá? Então, dentro do contexto, realidade virtual é muita coisa. Né? Para quem está afastado, quem já ouviu falar, talvez tenha uma visão muito restrita e limitada do que é realidade virtual. Talvez se direcione apenas aquilo que foi visto em alguma vez, em alguma oportunidade. Mas existe uma amplitude muito grande. E a gente não tem tempo para falar sobre tudo isso. Mas, né, é necessário que haja um componente eletrônico, um componente tecnológico, que sirva de interface com esse paciente, que é, nesse caso, na área de saúde, quem vai receber o maior benefício da tecnologia, da realidade virtual, como ferramenta. Tá? Então, vejam, um dos grandes conceitos que a gente coloca aqui na aplicação em saúde, direcionado para o que eu estou colocando, que a tecnologia, ela não é necessariamente fim para a gente. Ela é meio, um grande meio. E aí a gente vai deixar bem claro os porquês, né? Claros os porquês de que essa tecnologia, por que essa realidade virtual, nas suas diferentes roupagens e características e abordagens, por que ela é meio. E o fim seria o processo de recuperação funcional, físico, sensorial do paciente que vai receber esse benefício tecnológico. Tá? Então, o grande objetivo, quando a gente aplica para pacientes neurológicos, na área de saúde existe uma gama de aplicações. Né? Por exemplo, vocês ouviram um pouquinho de um áudio que a gente estava testando, né? A conexão e a reprodução de som. Aquele áudio que eu coloquei tinha vozes maternalescas, infantis. Era um vídeo utilizando realidade virtual, na verdade, imersão, para aplicação de vacinas nas crianças. Muito interessante, não é o foco de hoje, mas muito interessante. Normalmente existe um pânico absurdo, existe uma evitação, um medo, uma catastrofização da criança quando ela se coloca na frente de uma pessoa com um jaleco branco, principalmente se abrir desencapar uma agulha, já sabe que vai
tomar picadinha, essa história de, ah, não, é só uma picadinha de formiguinha, não funciona. É exatamente ao contrário, se a criança tiver pânico, aumenta esse pânico. E aí essa ferramenta vem exatamente para minimizar, fazer uma distração inicial, contextualizar a criança através dos estímulos sensoriais que ela vai recebendo na hora que passa o algodão, né? Na hora que prepara, que posiciona o membro, tudo contextualizado na história que se passa durante a imersão, durante o uso do recurso, de tecnologia. E a criança, no final, normalmente, nesse trabalho que foi apresentado, nessa proposta, ela acaba a aplicação sem chorar, sem se recusar, sem fazer qualquer tipo de reação comportamental mais intensa, que muitas vezes é necessário contenção por 3 ou 4 pessoas. Não sei se vocês já acompanharam criança em vacinação, em coleta de sangue, né? Elas têm uma força descomunal, às vezes, a depender da magnitude do pânico que elas têm. E aí, essas crianças terminaram se sentindo heróis, porque elas foram envolvidas e distraídas no meio da contextualização da cena que aparecia na imersão, durante a imersão, e acabava o procedimento e as mães, nossa, como assim? Acabou, né? Então, existem os benefícios, a gente precisa entender quais e como aplicar, em que tipo de população, tá? Na neurologia, existe uma complexidade um pouco maior, porque quando a gente fala em distúrbios neurológicos, em disfunções geradas por sequelas de lesões neurológicas, a gente já vai ter duas grandes distinções. Acontece no sistema nervoso periférico, né, apenas nos nervos mais periféricos, ou acontece em estruturas hierarquicamente superiores, principalmente na medula espinal ou em qualquer ou quaisquer regiões encefálicas. E isso traz para a gente uma abundância tanto de disfunções, de sequelas que esse paciente pode ter, como também de diferentes características. Então, quando a gente fala, por exemplo, no famoso AVC, que alguns ainda conhecem popularmente por derrame, né? O acidente vascular encefálico, que é foco do nosso trabalho de hoje, cada paciente tendo, às vezes, um acometimento na mesma região, mas tendo histórias diferentes, tempos, magnitudes, dimensão de área, tudo pode concorrer para um prognóstico diferencial. E um paciente, obviamente, tem um quadro muito mais brando, muito mais leve em relação às sequelas que o outro apresenta. Então, é necessário fazer a avaliação e entender quais são as características disfuncionais desse paciente. Então, não tem como fazer uma receita de bolo, não tem como clicar num tipo de joguinho e dizer esse daqui é para tal caso. Não existe. O ideal seria, em neurologia, principalmente pensando nas doenças que acometem encéfalo, cérebro, individualizar o tratamento. E que a gente tivesse, através desse recurso tecnológico, facilidade, né, acessibilidade junto a essa tecnologia para que a gente consiga fazer isso, individualizar, principalmente para os pacientes que são mais gravemente acometidos. Tá? E a gente vai discorrer brevemente sobre isso. Então, o grande sentido para esses pacientes neurológicos é a estimulação da função motora, tanto grossa quanto fina. São duas funções completamente distintas. Quando eu falo de função motora fina, é principalmente relacionada às habilidades manuais, envolvem tato, envolvem percepção, né, manipulação de objetos, preensão. E as grosseiras, elas estão principalmente relacionadas aos movimentos de tronco, movimentos apendiculares de braços e de pernas, movimentos mais amplos, tá? Baseado nos 3 níveis de articulações intermediárias do braço e perna. E aí essa realidade virtual vai fazer uma interação indivíduo com esse ambiente virtual, que na neurociência a gente justifica por 2 tipos de mecanismos, que eu não vou explicar detalhadamente para vocês, mas trazer à luz para a compreensão de 2 mecanismos principais. Um que são os neurônios espelho, que são clássicos, é uma teoria clássica na neurologia, e o outro da plasticidade neural. Então, o que são esses neurônios espelho? O que é que eles vão fazer? Através do estímulo oferecido pela realidade virtual, seja ela qual for a forma, né? Isso normalmente vai acontecer por meio de imagens, por meio de sons, que servem como estímulos sensoriais necessários para fazer os despertares desses neurônios, principalmente considerando que aquele paciente perdeu o movimento, perdeu a sensibilidade, perdeu o controle motor, uma série de funções que deixam de se apresentar como antes ocorria, né, como ocorria antes da lesão.
Tá? Então, o que seriam esses neurônios espelhos? O que, que seria essa imagética motora? É possível, dentro do complexo de reabilitação baseado em neurociência, que eu consiga iniciar um processo de recuperação funcional do paciente com relação a movimento, postura, controle motor, equilíbrio e as várias vertentes que a gente tem aí no processo da função motora, mesmo sem o paciente movimentar ativamente. Aí pode dizer assim, então vai alguém lá, vai o fisioterapeuta e mexe o braço dele, mexe a perna dele também. Isso também é importante. Mas é possível se o paciente tiver captores. Quem são esses captores? São os estímulos sensoriais. É a visão, é a audição, é o tato. E aí são funções neurosensoriais que podem ser estimuladas por meio desses recursos tecnológicos que nós utilizamos em realidade virtual. Tá? Quando o paciente, mesmo aquele paciente imóvel, completamente imóvel, que a gente chama de plégico, plegia significa ausência de movimento, então não importa onde, quantos membros, em que nível, perdeu o movimento e não tem facilidade nenhuma no início do processo de recuperação após a lesão, de fazer aquilo ali que a gente chama de ativamente, exercício ativo, ou seja, desenvolvido pelo próprio paciente, é muito importante trabalhar a imagética. O que é imagética? De uma forma bem simples, é trabalhar o pensamento do paciente. A gente chama isso de forma estratégica, na prática clínica, de planejamento mental. Há quem pense que isso não funcione, mas se pensar que não funciona, não conhece o cérebro, nada do cérebro. Então, quando o paciente não movimenta nada, se eu pedir que... Agora, eu não tenho como garantir que eu estou dando as instruções, oferecendo algumas demandas, algumas tarefas mentais, e o paciente realmente está mentalizando. Não fica complicado da gente... Quanto de crédito que eu dou que o paciente está acompanhando o meu raciocínio, minhas demandas, de fica imaginando, pense você movimentando um braço. Até mesmo porque, se ele não sente mais o braço... Como é que ele representa isso lá em cima? Né? Que aquela área ela começa a ficar cada vez menos ativada. Então, existe essa complexidade do quanto que a gente tem do paciente realmente aderindo à nossa estratégia de planejamento mental. Mas isso vem das práticas de imagética motora. Então, se eu saio do intelecto, do mental, e ofereço estímulos concretos para serem captados por esse tipo de receptor, ouvido, né, tato, visão, eu facilito demasiadamente o processo do paciente, principalmente se eu orientar a intervenção para a tarefa que ele precisa que seja melhorada, que seja recuperada. Tá? Então, esse é um dos grandes princípios dentro da neurociência, que eu vou utilizar neurônios espelhos, que significam o quê? É como se eu estivesse aqui, desse lado, com o meu neurônio que... está silencioso, deixou de funcionar, está recebendo pouco ou nenhum estímulo. E o outro neurônio é o que está lá, na imagem que eu estou vendo, de outra pessoa fazendo movimento, de um estímulo que eu estou recebendo para que eu me movimente. Né? E aí, a tentativa de gerar um movimento, uma alteração de postura, de estabilidade, que seja espelhada, ou seja, que seja uma consequência daquilo que ele está recebendo de estímulo. Esse é o princípio dos neurônios espelhos, do ponto de vista da neurociência, e a técnica utilizada na prática clínica e na pesquisa é a imagética motora. Então, esse é o grande fundamento da utilização desses recursos tecnológicos na recuperação funcional de pacientes com sequelas neurológicas. Bem brevemente, eu destaco aqui esse estudo para vocês, que é de ressonância magnética neurofuncional. Então, não é aquela que a pessoa entra lá na máquina, tira uma foto, uma ressonância e sai. Ou seja, estática. Essa daqui é durante a aplicação de uma tarefa. O que é que está acontecendo com as áreas encefálicas? Tecnologia pura também, de ponta. Equipamentos caríssimos para fazer esse tipo de ressonância. O que é que acontece aqui? Naqueles quadros lá em cima, vocês estão vendo uma mão cerrada, quase aquele emoji, né? Do tipo, foi... Né, aquele soquinho. Então, ali é um punho cerrado. Isso não significa que a tarefa que foi dada aos pacientes foi cerre o punho, não, porque eles estavam com a mão plégica, sem movimentar nada, sem nenhum tipo de contração.
A tarefa dada foi: pense que você está fechando a sua mão que tem disfunção, que não está movimentando. E olha lá o que aconteceu nas áreas marcadas em vermelho. Ali mostra a atividade intensa dos neurônios naquela região que deixaram de ser estimulados pela ausência do movimento da mão, que parou de mexer, porque teve a lesão do cérebro, e aí voltam a ser ativados porque ele pensa, ele faz o planejamento motor, ou, desculpa, o planejamento mental de que ele está novamente fechando. Então, muitas vezes, o estímulo ele não precisa e nem pode, não podemos ficar presos ao estímulo que vem da periferia. Ah, se é a mão que não está movimentando, eu tenho que fazer a mão movimentar. Está completamente equivocado, porque o problema é central, então eu tenho que tratar... Eu digo informalmente, nós temos que tratar o cérebro do paciente, muitas vezes. Então, nós temos que conhecer o córtex, nós temos que conhecer a função das áreas encefálicas. Porque se eu estou brigando lá com a mão do paciente, ela não reage, é porque, às vezes, os neurônios lá em cima, que são responsáveis por mandar essa referência, por mandar essa informação motora, eles não estão recebendo estímulo suficiente. Tá? Aqui, no painel de baixo... Não sei se vocês conseguem identificar, se trata de um paciente ao contrário, já com a mão amputada. Então, ele não movimenta porque a mão não existe mais. Entretanto, no paciente com amputação, a lesão não foi no cérebro, foi na mão. É o contrário. Né? Ela não existe mais, só que a área encefálica ainda permanece por muito tempo ativada, porque os neurônios não sofreram lesão. E aí fica aquela briga do cérebro, por muito tempo, que ainda tem os neurônios funcionando, ativos, e uma periferia que não existe mais e que não está funcionando. E aí aqui mostrando, né, nesses pacientes também, sem mão, mas quando eles pensam, mesmo amputados, que eles estão fechando a mão, vejam que a ativação acontece também nas áreas do córtex pré-motor. Ou seja, não existe mão em um caso de amputado e tem ativação. No outro caso, existe uma lesão central lá no encéfalo, no cérebro do paciente. Ele tem a mão, mas não consegue mexer. Ele pensa e ele consegue ativar. Então, esse jogo, né, de chegar lá através dessas estratégias e ativar esses neurônios na região central é magnífico e a gente precisa entender e descobrir, trazer realmente novas alternativas válidas para continuar estimulando esse paciente. Tá? Aqui, bem brevemente... São três casos diferentes, vocês estão vendo três cores, rosa, amarelo e azul, e ali é a combinação, né? Azul, a resolução não está muito boa. Azul, quando eu tenho a combinação tanto da imagem quanto do movimento, ele pode movimentar. A rosa, quando eu só tenho a execução, eu não estou pensando, eu estou fazendo. E o amarelo, quando eu estou apenas pensando. Então, vocês vejam aí, quando existem ativações isoladas... ou de estratégias combinadas, a multiplicidade de áreas que conseguem ser ativadas dentro desse grande córtex. E o quanto que isso pode viabilizar, facilitar e otimizar o processo de recuperação do paciente. Então, não significa substituir uma coisa por outra. Significa conhecer as potencialidades de cada procedimento e no mínimo, fazer as coisas de forma isolada, de forma associada e ver, obviamente, as respostas individuais de cada paciente. Tá? Vamos ver aqui, que a tecnologia está me prendendo. Então, na realidade virtual, a gente tem os ambientes imersivos, não imersivos, a gente não vai se prender com relação a isso. E dentro do complexo mundo de recuperação funcional no paciente neurológico, o Wii, né, Nintendo, uma marca, ganhou uma popularidade absurda na década passada. Inclusive, foi chamado um processo de Wii reabilitação, até no Brasil, né? Wii Rehabilitation e aqui Wii reabilitação. E o que, que significa isso? Eu tenho jogos comerciais de entretenimento, que eu, uma vez que eu conheço esses jogos e quais são as atividades que ele desperta, eu posso aplicar a depender de qual é a demanda motora, qual é a tarefa específica que eu quero que o meu paciente faça. O que, que acontece com relação a esses jogos? Eles foram... idealizados para entretenimento. Então, parte-se do pressuposto de que a pessoa consegue fazer as coisas. Então, a pessoa pode ser descoordenada e ter dificuldade de avançar as etapas. Né?
Ela pode ter menos coordenação motora fina, mais coordenação motora ampla, grossa, e a depender do tipo de tarefa que seja mais específica, ter mais dificuldade, mas a pessoa consegue fazer. Ela consegue compreender cognitivamente, ela consegue executar, ela não tem habilidade, tá? E aí, esse é o problema que a gente tem quando pensa nos pacientes neurológicos com especificidades, principalmente aqueles com lesões ou, na verdade, sequelas mais graves, especialmente saindo ou tentando sair de uma fase de plegia, tá? Então, se você pensa que para poder sair da primeira etapa tem que ter um mínimo de movimento, o paciente nunca vai sair da etapa, porque ele não está movimentando. E aí isso pode gerar o que no paciente? Frustração, primeira coisa. Ela vem um aspecto psicoemocional envolvendo aí esse paciente, tá? Estamos no palco da ciência, não vamos nos impressionar com o chuvisco, tá? A gente não pode deixar de falar das evidências, né? Eu trago apenas 2 pontos de evidência para vocês aqui, utilizando o I, numa população de pacientes com AVE, mas a gente vai para... O que foi que aconteceu aqui? Mostrando, né, que foram feitos estudos com 556 sujeitos e que a realidade virtual, por meio do UI, melhorou a função de membros superiores, de braços, melhora das atividades de vida diária, as cotidianas, mas não gerou nenhuma diferença na força de apreensão, velocidade e marcha. Por que eu coloquei isso aí de vermelho? Foi para chamar atenção mesmo, vermelho chama atenção. E o que é que eu quero chamar a atenção de vocês? No sentido da especificidade da tarefa. Então, quanto mais amplas as tarefas, mais fácil de gerar uma resposta no paciente mediante jogos de entretenimento, dada a pouca especificidade que ele tem para esse tipo de paciente, para esse tipo de população. Quando tenho tarefas mais específicas, força de músculos isolados ou de grupos musculares que precisariam ter sido enfocados durante o processo de reabilitação, né? Velocidade da marcha. Na marcha tem equilíbrio, tem destreza. Eu preciso treinar isso. Quanto é que eu estou dedicando de tempo, de frequência, intensidade para isso, tá? Então, essas são as principais limitações, né? E aí a gente traz a proposta dos serious games, dos jogos sérios, que são jogos terapêuticos. Ao invés de tentar adaptar o paciente ao jogo, a gente propõe um jogo que se adapte de forma bastante facilitada e mais tranquila às necessidades que o paciente tem. Por isso é necessário conhecer a biomecânica do movimento, conhecer quais são as formas, né, de caracterização clínica e disfuncional que os pacientes podem apresentar para prever, para idealizar quais são os tipos de atividades e quais são as magnitudes, as dificuldades ou as facilidades que devem ser inicialmente colocadas, porque a gente pode pensar em iniciar pela facilitação, não colocar nenhum tipo de dificuldade antes. Pensem na questão da imagética motora, isso é muito importante, pensando principalmente no paciente mais grave, tá? E aí a gente traz, né, como grande princípio aí da realidade virtual, o feedback motivacional. Pensem nesse paciente que tem uma série ele não sai da cadeira de roda, ele não sequer consegue coçar a cabeça, não consegue tirar uma mosquinha que pousou no nariz, e a gente já viu isso várias vezes, né? A pessoa está lá toda incomodada, tentando tirar quase a cabeça, e a mosca vai junto, mas ela não consegue espantar. Tá, ele está sem movimentar. E aí, então, não dá para botar realidade virtual nesse paciente, porque ele teria que mexer alguma coisa para começar, né? Baseado nesses jogos de entretenimento que a gente tem. Então, isso é um princípio muito importante. Veja a necessidade só com relação à VE. 15 milhões de pessoas por ano, são dados dos Estados Unidos, né? As grandes dados epidemiológicos a gente tem de lá. 1/3 dos pacientes morre, principalmente se for AVE hemorrágico. O outro 1/3 fica com incapacidade. Aí você tem que ver ao longo do tempo se são incapacidades leves, moderadas ou severas. Então, é urgente, a gente precisa trabalhar isso, porque os que sobrevivem precisam de qualidade de vida. E a qualidade de vida está muito associada ao movimento, a sentir o movimento, a sentir o próprio corpo, tá? Então, aqui tem uma série de disfunções que esse paciente apresenta. Um pode apresentar tudo, o outro pode apresentar uma coisa, o outro duas coisas. Daí a necessidade de individualização que eu trouxe para vocês, tá? A recuperação normalmente é lenta. A maior parte desses pacientes eram sedentários quando chegam para a gente. É um grande fator de risco. Tinha diabetes, hipertensão arterial, colesterol alto, triglicerídeo alto. Nunca fez atividade física, nunca foi para academia. Sempre pagou o primeiro
foi no primeiro dia e não voltou mais. Como é que ele vai fazer exercício na fisioterapia agora, forçosa e obrigatoriamente, 2 a 3 vezes por dia? Ou por semana? Como? Como que ele vai fazer isso? É muito difícil, né? Ele não tem aderência, que é uma coisa que é muito importante para que a pessoa melhore. Ela tem que aderir ao tratamento. Se é prescrito um medicamento para mim, mas eu não lembro de tomar um medicamento, eu não vou melhorar. Então, se eu tenho que melhorar pelo movimento, fazendo o movimento, e eu não quero fazer o movimento, eu faço de todas as artimanhas para não fazê-lo. Principalmente porque é lento, porque é demorado, porque às vezes são meses, às vezes são anos para conseguir gradativamente as conquistas motoras e sensoriais. E esse paciente não tem paciência, a família não tem paciência, mas cada ganho é um ganho muito importante para ele, que perdeu tudo às vezes, né? Então, existe uma grande desmotivação, porque ele se cansa, se frustra, a família também. E aí a realidade virtual vem como uma grande ferramenta facilitadora nesse contexto. Tá? Aqui já é um estudo, são as evidências científicas que a gente tem, né, numa publicação. Mostrando que, vejam, somente, está aqui em roxo, somente a realidade virtual promoveu melhora na abdução horizontal, na flexão de ombro, na extensão do cotovelo, nas atividades de alcance, que já envolve alteração de postura, equilíbrio, e menor padrão de compensação de tronco. Tudo, de novo, são atividades específicas. Fazendo movimentos globais, gerais, inespecíficos, eu não consigo fazer aquilo que a gente chama de tarefa orientada, com base na especificidade do movimento que precisa ser recuperado nesse paciente. Tá? A realidade virtual, ela não é uma ilha, ela é uma grande ferramenta, ela é um grande método, mas ela não pode ser utilizada sozinha, inadvertidamente, ou seja, o paciente vai, instala o jogo em casa e vai fazer sozinho. Não pode. Então, precisa ter o profissional acompanhando esse processo, né? E não só eles dois. Quanto que eu consigo estimular nesse paciente? Como é que eu trabalho o jogo para fazer isso aí? Então, nosso laboratório está dentro desse contexto aqui, entre o jogo, né, entre a tecnologia e o cérebro, para fazer esse caminho aí de interpretação do ponto de vista da mecânica do movimento, do ponto de vista da neurociência, de como funciona esse cérebro, para facilitar essa comunicação daquilo que o cérebro precisa receber de estímulo e daquilo que os nossos colegas da tecnologia trazem para a gente de desenvolvimento e criação de Serious Games. Então, essa é a professora Maria Augusta Nunes, também da nossa universidade, do Departamento de Computação, que é a líder do grupo de tecnologia, né, de computação dos alunos que fazem toda a criação dos softwares. Tá? E aí a gente tem o Serious Games, a gente tem uma sequência de jogos que a gente denominou de Serious. Serious, em termos de pronúncia, é a mesma coisa que Serious, do Serious Games, mas a escrita é diferente e ela vem do Siri. A gente é de Aracaju, então nossos jogos são baseados em atividades esportivas, se faz muita atividade esportiva, atividade lúdica na praia, nas praias, né, nas orlas de Aracaju. E aí o nosso contexto, o nosso background todo, ele é baseado na orla de Atalaia, nas orlas da nossa cidade, nas características regionais. E aí um dos grandes mediadores, inclusive das emoções, né, que é uma finalidade, trabalhar com computação afetiva posteriormente, trazer através do Siri essas emoções, tá? Então, a gente trabalha aí, né? Não é fácil, principalmente quando a gente não tem a formação naquela área, mas está trabalhando junto. A gente tem uma série aqui de jogos que já estão prontos, patenteados, né? Vou apresentar um pouquinho de protótipo bem rapidinho aqui para vocês, que é o Siri Surfer, o Volleyball e o Canoê. Esses daqui são uma sequência para estímulo de tronco. Ninguém nunca fez no mundo estímulo de tronco. Todo mundo quer fazer a mão funcionar. Só que a mão só funciona se o cotovelo segurar, se o braço segurar cá em cima, para aquela mão lá na ponta fazer. E o braço, o ombro só segura aqui se o eixo do corpo, se a coluna estiver bem equilibrada, bem estável. Então, não é do periférico para o central, da extremidade para o centro do corpo. A gente tem que parar para pensar biomecanicamente como é isso. Então, aqui tem uma sequência básica para vocês. Aqui algumas imagens, né, nossas, são fotos que a gente acha no Google da nossa orla e que estão lá no background do nosso jogo. A gente tem um designer
de lá do Departamento de Design também da universidade, que faz os nossos desenhos. Como é que eu boto aqui? A gente já está finalizando, deixa eu ver se passa aqui. Deixa eu tentar passar aqui. Então, a gente vai finalizar agora, mostrar um desses produtos, mas vocês podem ver alguns dos protótipos nossos no portal Sirius, né? Exatamente com essa escrita aí. Alguns dos nossos jogos a gente começou com o e-remote, algumas coisas a gente fez com o Kinect, ou seja, né, a gente precisa de recursos, nós não somos uma empresa, então a gente se vira com o que tem e consegue fazer um produto final. Então, se a gente é para trabalhar com o Nanchan, que a gente trabalha, né, se é para trabalhar com outro tipo de tecnologia, a gente não tem problema. É entender o que é que cada um consegue fazer e qual é o tipo de movimento que a gente quer gerar no paciente. Então, aí, movimento simples, vocês podem achar que é simples, mas às vezes o paciente não sai do lugar que ele tem medo de cair para frente. Então, vocês viram o paciente simplesmente fazendo flexão e extensão de tronco, que é ir para frente e para trás. E isso pode ser muito difícil para o paciente, para aquele era muito difícil. E aí na tela do jogo ele tem a ilustração, ele tem que surfar, é um surf meio criativo, né? Ele sai do mar e vai surfar lá nas ondas, lá em cima das nuvens. Então tem uma coisa do imaginário também, que significa afetivamente, bota esse paciente lá para cima, para ele subir. Então tem toda uma linguagem afetiva também envolvida nisso, tá? Aqui ele desequilibrou, caiu. Então tem os retornos de feedback para esse paciente também, tá? Vocês viram o Siri aqui na ponta, então ele tem alguns textos, né? Depende do tipo de movimento ou da falência, do insucesso do movimento. Existem frases pré-programadas que aparecem para se comunicar com o paciente, né? Nisso a gente trabalha velocidade de movimento, mais rápido, mais lento, vigor de movimento, ou seja, força, né? Agilidade com que o paciente faz, né? Diferentes amplitudes. Às vezes eu quero que o paciente faça menos movimento, mas mais controlado. Mas às vezes eu quero que o paciente faça um movimento maior, mas que ele não caia. O que eu quero com esse paciente? Na verdade, o que é que esse paciente precisa, tá? Então aqui, ó, segurando o paciente no limite dele, do tipo, se eu passar mais um milímetro daqui, eu caio pra frente, mas eu preciso me manter aqui, tá? Olha o risco do paciente, uma coisa que a priori é tão simples, mas para quem nunca perdeu o movimento de ir pra frente e ir pra trás, né? E pegar uma coisa, isso aqui é um movimento de alcance, tá? Então, isso aqui é um dos nossos vídeos. Os vídeos vocês podem ver lá no portal. E quem entrar em contato, logo em seguida tem o nosso e-mail. Vocês podem entrar em contato e a gente pode trocar ideias, resolver alguma curiosidade. Tá? Aqui colocando apenas alguns dos prêmios que a gente tem recebido, principalmente da Sociedade Brasileira de Computação na área de informática biomédica, de computação biomédica, tá? E aí algumas coisas também dentro da nossa Fundação de Apoio à Pesquisa e da nossa universidade, tá? E os registros, na verdade, as patentes que a gente tem feito, registro junto ao INPI. Aqui, como eu coloquei no começo, eu sempre coloco no começo, depois eu coloco no final, que são nossos braços e nossas pernas, né? A equipe que a gente tem para trabalhar em cada etapa desses componentes. E aqui eu trago o e-mail para vocês e fico à disposição, tá bom? Então, agradeço muito a atenção de todos vocês. Muito obrigada.